Fala galera da Loucasso, começando mais um vídeo e vai acabar um mistério. Vou mostrar para vocês o meu novo carro. Vocês já viram uma palhinha aí, mas vamos lá que eu vou apresentar para vocês o Lasanhão. Então já deixa aquele paraxó like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Valeu! Deu, né, viado? Pois é. Vocês estão acostumados, né? Eu sempre falo assim, comprei um carro zero. Mas essa vez foi diferente. Eu comprei, eu acho que um dos piores ômegas que eu já vi. Por que disso? Porque há pouco tempo agora eu perdi um ômega muito zero azul. Eu queria um ômega azul agora, porque eu já tinha tido vinho. Eu perdi um ômega muito zero. O carro era segundo dono. E eu fiquei desiludido. Falei, cara, não vou procurar mais ômega zero. Fora ainda, né? Que o ômega subiu muito de preço. E hoje qualquer ômega aí que você vê, mais ou menos, a galera tá pedindo 30, 40 mil pra você fazer coisa em cima. Então, eu falei, olha, vou procurar qualquer ômega. E aí eu tenho um amigo, né, que chama Tidé Customizações, que essas lasanhas que aparecem pra ele, não sei como surge, o LX manda mensagem pra ele assim, André, temos aqui um ômega muito ruim, compre. Não que o dele seja, né, que o dele, o principalzão lá, é o top. Mas esses outros que ele compra é tudo pra zoar mesmo, pra cavar de pau, burnout e tal. Ele falou, Nigos, achei um carro pra você aqui, se não for agora, não é agora não. Falei, então vamos lá olhar o carro. Galera, fomos no meio do mato, assim, no meio do nada, uma roçona cabulosa. E chegamos lá, tava o Lasanhão Ômega. Aí, ó. E quando eu cheguei, eu falei, André, cara, fala que o carro é pra você. Porque tem isso também, né? Porque quando a gente fala que é da Loucasso, o cara acha que a gente tem pé de dinheiro, que é cheio de dinheiro de Sims, né? E não é assim não, galera. E outra coisa, muita gente acha que a gente ganha, né? As coisas, a gente paga. E eu não gosto de oportunismo. Tem muita gente que acha que a gente tem dinheiro e coloca o preço lá em cima para vender as coisas pra gente. Falei assim, olha, fala que o carro é para você, porque até se eu olhar e não gostar do carro, a gente pega e vai embora. André olhou, andou. Eu? É que eu bati o olho, falei, galera, olha isso. Olha lá, assim, vidro quebrado, porta batida, para-choque arrancando, interior, tem um lençol no banco do motorista. Isso. Falei, velho, eu nunca compraria esse carro. Aí deixa o André olhar o carro. Fiquei lá, quietinho, assim, olhando o carro, falando assim, eu nunca vou comprar esse carro, velho. Não vou comprar esse carro. Aí o Tidé chegou, bateu no meu ombro e falou assim, sem te falar não, viu? Jeitinho, André, sem te falar não, viu? Painelzinho ali, não tem trincado não, viu? Tem trincado não, viu? Ele falou desse jeito comigo. E quem conhece o André sabe que ele fala igualzinho eu tô falando. E também sabe que o problema, um dos problemas crônicos do ômega é o painel trincado. E vocês lembram que até o meu, aquele outro que eu tive que mexer no painel inteiro. O carro tem um nada inteiro. Aí o André pegou a única coisa que tinha inteira pra entrar dentro da minha cabeça. Falou assim, nossa, ou. Vou dar uma volta. Andou no carro, eu não andei no carro, nem andei no carro. Falei, não, mas vou andar aí que eu não vou comprar mesmo. Ele voltou e falou assim, pra andar pra frente, não sei te falar não, senhor. Satanás, sai da frente, senhor. Que é brocar e pau, senhor. Aquele trem foi entrando na minha cabeça. Eu falei, velho, puta que pariu, esse trem é ruim demais, viado. Esse carro não tem como arrumar, né? Eu falei, não, aqui é arrumar, não, senhor. Aqui é da cacete. Eu falei assim, velho, compra esse carro. Tava com o documento atrasado, com os trem lá. Eu falei, irmão, tem jeito de regularizar isso tudo aí? Não, só pagar lá, não sei o que e tal. Eu falei, aí, ó, te der. O carro era pra ele, né? Paga esse documento e fica com esse carro, então, senhor. Eu falei, então vamos ficar. Galera, pegamos o carro e viemos embora. E eu, não, na verdade, eu nem andei no carro. O André já levou pra ele lá. Falei assim, André, já bloca já pra mim. Por quê? Porque na hora que eu andar com o carro blocado, eu já vou ter um pouquinho mais de vontade de andar no carro, né? E aí peguei o carro hoje, né? E vim aqui pro Low Center. Depois nós vamos dar uma volta aí, vocês vão ver também como que o carro é. E assim, o carro é ruim. Mas a estrutura do carro não é ruim. Assim, o carro é feio, na verdade. E eu comprei esse carro pra moer, porque a BMW também eu tava fazendo muita coisa com ela. Mas eu tô vendo um potencialzinho bem lá, mais longe. Mas eu tô vendo um potencial de arrumar esse carro e pintar ele do azul que eu queria, que era o azul Oxford. Tem muita gente que vai falar assim, cara, você é louco. E essa cor é a mesma cor daquele que eu tinha. Não pinta o carro não. Tenho certeza que você que tá assistindo aí, fala assim, cara, é doido, né? Pintar um carro, o carro é bonito, a cor que é e tal. Mas de todo jeito eu tenho que pintar ele, né? Porque ele tá zoadão. Mas galera, eu não consigo andar, não tem destruído. Olha o interior do carro. O interior do carro tá tudo quebrado. Vou mostrar pra vocês ele agora. E aí a minha ideia é zoar. E se eu realmente animar? Porque tem... O que que tem pra fazer nesse carro? Tudo. A única coisa que não tem é o painel, que o Tidé falou lá que não tava trincado. Esse carro é uma zoação, né? Hã? Esse carro é uma zoação. É.
Então, assim, vai dar trabalho. Mas é conteúdo, eu sei que vocês gostam. E eu não tô acostumado a passar raiva, assim, com o carro estragar e tal. Esse carro, o motorzinho dele é em cima. Então, isso já fiquei infeliz, porque é isso que me desanima os carros. Pensem nesse carro azul Oxford, baixo. O teto funciona também. Tô lembrando que o teto funciona, então não vamos precisar colocar teto. Quem me acompanha sabe que eu coloquei teto no outro, né? Mas vamos mostrar os detalhes aqui do carro. O carro é muito bom, galera. Ó, agora é sério, sem brincadeira. A estrutura do carro não é ruim, o carro é alinhado. Nunca tomou porrada e tal. Já deve ter batido, retoque e tal. Mas assim, não é um carro que tomou porrão, sabe? A lateral, ó. É tipo assim, é em cima, entendeu? Só que, ó, essa porta foi batida e ela não tem recuperação. Ela nem tá abrindo direito. Vai estragar da frente ali. É. Então tem que trocar essa porta. Aí assim, pecinha falta tudo, né? Isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Lanterna quebrada. Tá vendo? Vou passar pela frente aqui. Para-brisa trincado. O limpador também não desce. Na hora que você liga, ele fica no meio do para-brisa, tem que vir aqui na mão. Capô não abre. Tem que apertar. Tem que pegar um alicate, puxar o cabinho lá e o outro ficar aqui subindo em cima do capô para ele abrir. Pintura não tem também. Para-choque tá quebrado. Lá, aqui. Farol de mira também. Farol. Esse aqui é original, ó. Arteb. E esse aqui não. Deixa eu ver. Ó, esse aqui também é. Achei que esse não era, não. Seta tá quebrada, mas é coisa simples de resolver. Tá com as PowerTechzinha até boa. Pneu também não tem, não. Mas a PowerTech tá boa. Tem aqui, ó. Um podre na porta. Beleza aqui, parece que tá sentando um animal aqui de dentro aí, Gão. Que isso, velho. E o interior? O interior é de couro. Eu não gosto de interior de couro em homem. Só que além de ser de couro, ó, ele tá... sem couro. Aqui. Tudo rasgado, tá ligado? Tá rasgado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O painel é digital, mas não funciona. Nada. A gente não sabe quanto que a gente tá de velocidade, se tem gasolina, se não tem. A galera fica reclamando dos homens que não tem difusor. Esse aqui não tem nem a caixa, filho. Para aí. Não tem nem a caixa aqui. Porra. Desembaçador dianteiro tá aí. Hã? Desembaçador. É, desembaçador aqui. A porta. Também. Ridícula. Olha lá. Olha o outro banco. E entrando aqui, ó. Ainda fica pior. A marcha é original, ó. A manoplinha. Mas tá toda desgramada. Isso aqui é uma imitação, não sei o que, que é isso, que madeira que é essa, que mogno, véio, sei lá o que, que é isso. Marfim? Marfim, imitação de um belo marfim. Mas ó, o painelzinho tá inteiro, tá vendo? Só aqui que o cara gostava muito dos parafusos, véio. Tudo que é peça desse carro tem parafuso, ó. Olha aqui, os parafusinhos ao contrário, onde é que tinha madeira. Para-brisa quebrado. Aqui também, ó, esse negócio aqui. Ele até tinha, só que eu tirei porque eu bati a cabeça aqui, ele ficava aqui, tipo aqui assim, ó. Eu bati a cabeça aqui, fi, cabuloso. Tem isso filme no teto, ó. Chora, fi. Hã? As coluninhas também estão inteiras, que é boa, mas tá tudo. Aí, ó. Aí, ó. Nossa, falei que tava inteira, mano. Tá quebradona, fi. É uma bicheira aí. Eita porra. Ó, tá vendo que eu falei pra vocês, ó? O negócio de puxar aqui o puxador do capô não tá funcionando. Painel funciona nada, ó. Painel, funciona nada. Mas o motorzinho tá em cima, ó. Ó, vamos ver se ele vai ligar, né? Porque também eu falei que não tava quebrado, tenta aparecer o quebrado. Vamos ver se ele vai ligar agora, vamos ver. Ah, filho. Ó o barulho do bichão, ó. O painel funciona, porque tava claro. Uai, filho. É mesmo, viado? Ah, só funciona a parte de cá, ó. Bateria. Temperatura, gasolina não aparece não. Aqui funciona, ó. Vou apertar aqui, ó. Tá funcionando, ó. Ó, fica mudando, ó. Motorzinho. Sonzinho aqui também zoado. Mas enfim. Galera, ó. Aqui também. A rabete, ele é CD 3.0, tá? Ele é igualzinho aquele outro, igualzinho.
A rabetinha também não tem, né? O aerofolinho. E aqui, ó, os caras cortaram o para-choque para colocar o engate. Por quê? Tá escrito Suprema. Até tem escrito um ômegazinho, mas pode ser que seja diferente. Não sei. Os caras cortaram aqui, olha aí. Cortaram, mano. Os caras cortaram. Nossa senhora. Olha aí, ó. Mas enfim, galera. Vamos ver o que a gente vai fazer com esse ômega. Nome ele já tem, né? É o Lasanha Ômega. Só que olha aí, a lateral dele é até assim. É tão ruim demais, não. Mas tem uns arranhadão aqui também, ó. Fraga aí. Maçaneta também não tá funcionando. Tem que abrir pelo porta-mala. Já pedi o Tidé pra dar uma meiazinha na dianteira aqui, na traseira, só pra rodar. Só que isso aqui eu acho que vai me dar muita diversão, mano. Eu acho que vai me dar muita diversão esse ômega. Aqui. Hã? Sabia, você adiantou ela porque ela ia pintar, né? Eu vou adiantar o ômega pra não, você. Não, não, viado. Vou adiantar. Não, você é doido? Vai mexer isso, vai mexer com isso. Um não, só vai não, vai não. Você é doido? Carro dia a dia, fica, eu vou usar. Vou adiantar seu lado. Eu não sei, vocês botam fé em mim que esse carro um dia vai ficar top? Até, tem hora que até eu desacredito um pouco das coisas que eu tô fazendo na minha vida, velho. Nem acabei meus projetos ainda aqui, já entra numa outra loucura. Mas só esse moi que eu vou dar agora, fi, nesse carro agora, já vai valer aí toda essa loucura, né, fi? Que é comprar um ômega desse naipe, né, fi? É muito trampo que tem aqui, tá? Nada presta, galera. Olha aí. Nossa, velho. É Bosch, ó. Será que Bosch é original? Pode ser que seja. É, mas tá quebrado, não adianta nada ser original, né? Agora, o farol é Artebson. Se Tidé tivesse visto esse farol aqui, ele ia falar assim. Deixa eu te falar. Outro igual tem, não. Não acha, não. Só o vizinho Thiago, não tem um guardado lá. É, filho. Vamos ver. Então é isso, vocês conheceram o meu novo carro, o Lasanha Ômega. E todo mundo me pediu para comprar o Tuon, para comprar o Tuonga. E agora foi a hora, aconteceu esse aqui. E eu realmente ainda não sei o que eu vou fazer. Uma coisa, tem certeza, né? Vai tomar dia e noite, filho. Quando o motor estiver funcionando, vai tomar. Ele já tá blocado, pediu André para blocar. Vou fazer uma revisão nele, né? Freio, essas coisas. Porque freio também não tem, né? Tá zerado o freio. Freio de mão também não tem, então freio de mão de ômega tem que ser em cima. Militec, fi, trocar o óleo e pau. 3.0, acho que eu não vou nem colocar aquela ventoinha elétrica igual era o meu, eu acho, né? Pelo menos por enquanto. Que ela fica ligada direto. Não sei ainda o que eu vou fazer, vamos ver. Mas se você tá junto nessa loucura, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram que eu vou mostrar muita coisa lá. Vou andar com esses carros uns dias aí. Vamos ver se a gente vai fazer uma viagem aqui pra perto. E é isso aí, o Igão é comigo, você vai comigo. Tá doido. Se é doido parar que não vai me ajudar a empurrar. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.